Diante dos freis, Agostinho e Ananias, Sorão Maria fez a seguinte explanação. Vossas reverendíssimas nos perdoem em não lhes ter trazido as crianças, mas verificamos que, apesar de seus rostinhos inocentes, são filhos de Laísa e Clotilde, aquelas duas senhoras que mantinham um trabalho de magia e bruxaria. Ao ouvir essas verdades, Frei Agostinho empalideceu e foi Ananias que obtemperou. Mas algumas são netos dos Barelas. Frei Agostinho, já idoso, lembrava-se da senhora italiana Carmen Barella, que sempre trazia seu filho à missa. Além de gentil, era uma criatura bondosa que ajudava bastante o orfanato e as festas da igreja. Terei que fazer algo. Aguardarei até amanhã, mas não serei injusto. No dia seguinte, irmã Silvia marcou uma entrevista com Frei Agostinho, pois este lhe parecia o único tocado pelo caso das crianças. Vossa Reverendíssima, sabe por que venho aqui? Sim, irmã. Posso imaginar que seja pelo caso dos filhos de Laísa e de Clotilde, as feiticeiras. Frei, nós não podemos nos acovardar diante desses fatos. As crianças são inocentes e não podem pagar pelos erros dos pais. Como dizem Soror Maria e Padre Pepito, a sua avó paterna era criatura religiosa e foi doadora de grande soma de haveres à nossa igreja. Sei que morreu ainda jovem, ao dar à luz ao segundo filho. Sei também que deve estar ao lado de Jesus e que este nos pede para socorrer essas crianças. Afinal, foi ele quem disse: deixai vir a mim as criancinhas, pois delas é o reino dos céus. E, quando vestirdes a um dos pequenos, é a mim que o fazes. Frei Ananias, que acabara de chegar e ouvir as palavras de irmã Silvia, ditas com grande ardor, sentiu-se tocado, como também Frei Agostinho. Ambos se entreolharam, esquecendo naquele instante que as crianças eram filhas de feiticeira e vendo-as somente como irmãs pela paternidade divina. Então, Frei Agostinho chamou Soror Maria, que prontamente atendeu. Irmã, pedimos à senhora que acompanhe a irmã Silvia até o centro de Sevilha. Temos que acolher aquelas crianças. Sabe que a menina mais velha, a ceguinha, é feiticeira como a mãe? Como poderemos acolher uma feiticeira em nosso orfanato? Irmã Silvia sentiu um súbito mal-estar. Parecia que a cabeça lhe rodava. Padre Pepito, que chegava naquele instante, socorreu-a, notando a indisposição de irmã Silvia, interromper a conversa, mas logo a retomaram. Pode ser invenção do povo. Muitos são maldosos. Não é invenção. É realmente uma feiticeira. Foi a única que herdou da mãe esse dom infernal. Sabe que a menina mais velha, a ceguinha, é feiticeira como a mãe? Como poderemos acolher uma feiticeira em nosso orfanato? Ouvindo tal afirmação, Frei Agostinho, preocupado, ergueu a fronte e falou em tom grave. Traga as outras crianças e deixe a feiticeira. Elas não podem pagar pela infelicidade de ter uma irmã assim. Mas precisam entender que a menina é totalmente indefesa, pois é cega. Não importa. Cego ou não, nós não podemos acolher uma feiticeira na igreja católica. Será uma heresia de nossa parte. Vá, Sora Maria, vá, irmã Silvia. Tragam as outras crianças. Com o coração pesaroso, irmã Silvia acompanhou Sora Maria até o centro de Sevilha, onde encontraram as 6 crianças e Técia, que sorriu ao vê-las. Porém, logo teve uma grande decepção.
Não poderemos levar Diana, mas somente seus irmãos e primos. A menina não foi aceita por possuir os mesmos dons de sua mãe. Isto é muito grave para nossas leis religiosas. Tessia ficou triste por Diana, mas ao mesmo tempo sentiu-se aliviada, pois pelo menos as outras crianças estariam protegidas. Passados alguns instantes, veio-lhe à mente a triste realidade de ter que permanecer na rua com Diana. Até quando suportaria? As outras crianças estavam com pressa para irem, já que não tinham maturidade suficiente para entender a situação. Tessia, com voz embargada pela emoção, despediu-se delas, voltou-se para Diana e a abraçou, procurando diminuir seu sofrimento. Meus amores, pelo menos vocês ficaram protegidos. Diana, eu não te abandonarei. E o pesadelo continuou em suas vidas. As noites eram frias e muitos homens tentaram faltar ao respeito com a linda e jovem Tessia, que prosseguia lutando, mas aquela comunidade não lhe dava nenhuma chance. Certo dia, Soró Maria a procurou para falar sobre um dos gêmeos, filho de Clotilde. Precisavam que ela fosse vê-lo com urgência. O menino está muito enfermo. É bem provável que não sobreviva. A febre alta persiste, apesar de todos os esforços em combatê-la. Em seus delírios, ele não para de chamar pela mãe e por você. Tessia, sensibilizada pela situação do sobrinho que tanto amava, decidiu ir, mas impôs uma condição. Levarei Diana comigo. Infelizmente, não é possível. A igreja não pode aceitar a menina. Afinal, é uma feiticeira e nunca poderemos acolhê-la. Tessia, cabisbaixa, decidiu ir a si mesma, pois não tinha alternativa. Diana, minha querida, não se preocupe, eu voltarei logo. Diana ficou com os olhinhos cheios de lágrimas, sem saber o que fazer. Como gostaria que alguém a aceitasse? Poderia ser qualquer um, bastaria lhe oferecer uma mão amiga. E a pobre menina abandonada, sem a mãe, sem irmãos e agora sem Tessia, caminhava com destino incerto. Um dos olhos era completamente cego, porém com a outra vista enxergava as pessoas como vultos nebulosos. Em suas caminhadas, chegou a um canto do mercado público, onde se encostou a uma das paredes, notando a indiferença das pessoas. Sentou-se, extenuada, e adormeceu. Em sonho, viu a mãe, Laísa. Apareceu com vestes alvas e um olhar amoroso. Tocou-lhe os pezinhos e os beijou, dizendo: Meu querido amor, logo você vai encontrar seus maninhos. Alguém muito carinhoso vai protegê-la e amá-la. Filha querida, suporte esses dias difíceis. Tudo passará. Deus me concedeu a oportunidade de zelar por você. Lembre-se, filhinha, eu nunca deixarei de estar ao seu lado.